dat is dan meer voor de andere cliënten van mijn man. Ik heb vijf coloquei hoje um modo que eu tava sabendo fazer isso, né? Eu fazendo isso na batalha, eu fiz um vídeo, né? Eu vou mostrar aqui no segundo vídeo. E aqui eu tô com uma floresta. Uma floresta. Galera. Cachorrinho. E aqui tem a cozinha. Aqui é meu quarto que tem um cachorrinho. Então esse vídeo vou ter uma continuação. Então fui, eu vou fazer uma série, tá bom, galera? Então, tchau.